Fala galera, beleza? E o Rômulo com vocês hoje, pessoal. Eu tô trazendo aqui o exercício que mais queima gordura. Que exercício é esse? É o famoso e temido burpee, galera. E por que que o burpee queima tanta gordura? Galera, porque se trata de um exercício extremamente intenso, tá? Se você for comparar, por exemplo, com o polichinelo, que é um exercício também intenso nas suas variações, o burpee acaba dando de 10 no nível de dificuldade. E ele também é um exercício multiarticular, como eu tenho explicado aqui nos últimos vídeos, tá bom? Nos vídeos anteriores. Se você não sabe, dá uma conferida lá, você vai entender melhor. O burpee, galera, então, porque ele trabalha tanto a intensidade quanto as questões multiarticulares, se torna um exercício que queima tanta gordura. E hoje eu vou fazer aqui junto com vocês, galera, um treino de 4 minutos, o Tabata, protocolo original, tá bom? 20 para 10 só de burpee, galera. Eu vou ficar acabado, eu vou ficar moído. Eu espero que vocês aí de casa também possam me acompanhar. Se tiver muito difícil, vai no seu ritmo, lembrando que não é número de repetições, e sim tempo, beleza, galera? Deixa o joinha logo aí pro tio, que o tio merece, né? O tio vai sofrer, vai morrer aqui. Merece um joinha, né? Se inscreve no canal e deixe seus comentários. É isso aí, galera. Vamos pro treino. Partiu! Here we go in 5, 4, 3, 2, 1, go!